campeonato de base tem aquela coisa de ser a vitrine para as novas promessas. Por isso é sempre bom estar apresentável. Prazer, galera. Eu sou Paulo Vitor, do Atlético Mineiro, sou goleiro. E aí, galera, meu nome é Sidmar, sou zagueiro. Quando os caras assistirem o jogo do Galo na TV, vão ver que o goleiro pelo menos tá com a chuteira brilhando, né? Não, eu espero que não seja só a chuteira. Eu espero que nas defesas também, em tudo, tá tudo brilhando. Teu negócio sempre foi ser zagueiro? Pô, eu comecei de atacante, né? Meu pai me incentivando de atacante. Mas eu falei assim, que não dava certo, não tava fazendo mais gol. Tava errando muito. Aí um treinador meu falou assim, não, você vai ser zagueiro. Tem uns carrinhos lá e mantive zagueiro, vim pro Atlético zagueiro já. Goleiro e zagueiro já experientes, aos 20 anos de idade. Os dois com passagens pela equipe principal, mas com opiniões diferentes sobre o que seria deles sem o futebol. Cara, eu não penso não, viu? Eu vou apostar todas as minhas fichas no futebol, aí se não der certo, aí eu paro pra pensar em alguma coisa. Eu, por exemplo, já abri mão da minha família faz 4 anos, já larguei todo mundo lá. A família de onde? Minha família é de Ribeirão Preto, interior de São Paulo. Então eu já larguei todo mundo, já há 4 anos. Se eu for começar a parar pra pensar se, o que, que vai ser, eu acho que eu vou perder o foco no futebol. Que história é essa aí de que você quase virou padre? Pô, esse começou na minha mãe, cara. Acho que eu tinha uns 6, 7 anos. E ela tem essa devoção, né? Aí ela falou comigo, vai seguindo. Mas meu pai, ali fanático de futebol, falou assim, não, você vai virar jogador. E acabou pegando. Meu pai me incentivou, minha mãe, minha família toda. Ou é uma coisa ou é outra. Eu decidi futebol, então é isso que eu vou encarar com isso como um prato de comida e vou até o fim. Que eu vou falar aqui, vocês vão dar risada, mas se eu parasse hoje, eu ia seguir o meu pai. Minha família toda tem restaurante. Você tem a mãe aí, sabe cozinhar um negocinho? É meio difícil, mas... Miojo, pelo menos. Bom, o miojo dá, mas um ovo frito não dá não. Já é muito pra mim já. O que ainda não é muito para o sub-20 do Galo é estar nas oitavas de final da Copa do Brasil. A expectativa e a vontade deles é de chegar mais longe. Esse campeonato, a expectativa está muito grande para todo mundo. E o time que chegar, com certeza, já vai escrever. O clube que chegar na final ser campeão vai escrever o nome na história, com certeza.